Atenção, galera! A partir deste momento, o seu rádio vai vibrar. DJ Rafael. DJ Rafael. E o Funk Mix. Funk Mix. Funk Mix. O que vem depois é cópia. É cópia. Surpreendente. Yeah, yeah. E aí, tudo bem com vocês? A partir de agora, entramos no ar com o Funk Mix, neste domingo, dia 25 de fevereiro de 2024, o último programa do mês, né? É, o último programa aí do mês de fevereiro. No ar, a partir de agora, um pouco na correria aqui, né, gente? Deixa eu ajeitar aqui a telinha, você que me acompanha aqui no Facebook, né? Um pouco na correria, acabei de guardar o som, fiz ontem, né, um eventozinho particular e acabei de chegar agora desse evento, super bacana, lá em Praia Grande, aqui na região praiana da Grande Vitória, né, no distrito de Fundão, aniversário, né, de uma grande amiga, esposa, né, de um grande amigo também, e a gente fez essa super festa lá e agora chegamos aqui na correria e estamos aqui para trazer para você o melhor do funk. A partir de agora com o programa Funk Mix. Vai pedindo a sua música aí, 995194461, 995194461, ou ainda lá no Instagram, no @ programa Funk Mix, ou ainda aqui no meu Facebook, né? Já que estamos ao vivo aqui no meu Facebook, estamos aqui para trazer para você também aí o melhor do funk no Funk Mix. Vamos começando essa edição com Ângela Garcia. Aumente o volume, vamos dançar, porque o Funk Mix está no ar até às 6 para você. Mixagens do DJ Rafael.
Você está ouvindo o Funk Mix, sacudindo a galera. It's automatic.
Funk Mix. Home, but
comigo. Olha só, olha só.
ouvindo a galera. Seu mestre, Steve B, I Wanna Be The One, aqui na nossa programação, finalizando aí a nossa primeira sequência do Funk Mix desta tarde, 4h31, é o cara, né, uma das músicas que eu mais gosto do Steve B, essa aí, aumente só. Gosto muito, Steve B pra você, finalizando aí a nossa
primeira sequência. Vai ligando e participando, gente, 995-19-4461, 995-19-4461 e arroba programa Face Funk Mix, né? Lá no Instagram e também aqui no Facebook. Você tá me acompanhando com imagens, né? Na minha rede social, Rafael Perim. Manda lá o convite que eu aceito. Curte a gente, compartilhe a nossa live. Estamos ao vivo lá no Facebook. Peça sua música através dos comentários também. Mande um direct, faz o que você quiser. Aqui você manda aqui na nossa programação, é o Funk Mix. Até às 6 da tarde neste domingão, pra animar aí o seu domingo, né, Steve? Muito bem. Finalizando aí com o Steve B. É 995-19-4461. Daqui a pouquinho eu vou mandar os alôs. Espera juntar mais um pouco, né? Mandar os alôs aí pra rapaziada que tá curtindo o nosso programa. Você pode pedir tua música também. Daqui a pouquinho aquela sequência Melody Nacional anos 90, que a galera curte de montão, tá? E lembrando ainda, gente, ainda, que daqui a pouquinho também estarei aí mandando também onde que vai rolar aí os eventos de vinil, né? Dando aí a divulgação das festas de encontros, resenhas, né? Que a galera curte aí todos os finais de semana. E pra você que tá realizando estes eventos e ainda tá receoso de me mandar aí o flyer do seu evento, manda pra mim, não cobro nada pra tá anunciando aqui no programa, tá bom? Manda aqui no 995-19-4461 ou no meu direct lá no arroba Programa Funk Mix no Instagram ou ainda no Facebook através do Facebook Rafael Perim. Procura lá e manda o convite pra mim, Rafael Perim, beleza? É, gente, é isso aí. Tamo juntinho com o Funk Mix todo domingo a partir das 4 horas da tarde. De 4 até as 6 da tarde, o melhor do funk da antiga aqui no programa Funk Mix. Vamos de música, né, gente? Hoje não tá fácil, não tá sendo fácil realizar aí o programa, né? Ontem, como eu disse na abertura do programa, fiz um evento, um aniversário, então eu tô rotando uísque até agora. Vocês imaginam, né? foi bom pra caramba. É, mas não tá legal ainda. Mas vamos que vamos, né, gente? É, daqui a pouquinho vou mandar então. Chegou aqui pra mim agora, tá, inclusive, né, do meu amigo DJ Fábio Brasil. Alô, Fábio Brasil, né? Daqui a pouquinho vou estar mandando aí o fly, a festa, né? As festas que vão acontecer. Vem uma grande festa aí, tá? Vem uma grande festa aí pra rapaziada que curte, né, que curtiu aí o Nazaré. Daqui a pouquinho eu falo pra você o que vai acontecer aí nas festas, tá bom? Vai ligando e participando, mandando o seu alô aqui pra mim no 27 995 19 4461, 995 19 4461. Lembrando que daqui a pouquinho às 6 da tarde, coladinho com o programa Funk Mix, tem o programa La Década, a reprise, né, do programa La Década. É, que é uma viagem no tempo com o melhor da house, hip hop, disco music, das antigas até os dias atuais. Daqui a pouquinho, 6 da tarde, La Década para você aqui no programa Funk Mix. Vamos abrindo aí a nossa próxima sequência Melody Nacional, começando com essa super pancada aqui, uma produção, uma produção capixaba, né? MC Neils, por onde anda o Neils, hein? Vi uma foto dele lá na... em Guarapari, parece que é pescador hoje em dia, né? Mas foi um ícone aí do funk capixaba aí nos anos 90, MC Neilson. Antigamente era Neilson e Eduardo, né? Hoje, depois, né, ele começou a cantar sozinho, hoje não sei se canta mais. Mas uma das belas vozes capixabas agora aqui no programa Funk Mix, MC Neilson, Primavera de Amor pra você. Funk Mix é só sacode. Segue passagem, é amor, não é miragem. Tento descrever o que sempre senti por você. Quero te encontrar, através de um beijo mostrar. Não quero nada nessa vida, somente quero te amar. Primavera de amor, nasce uma grande flor. E dentro do meu coração, nasce um grande amor. Primavera de amor, nasce uma grande flor.
É mais um passo da paixão. Sozinho venho sofrendo, igual um pássaro perdido, em busca de alguns amigos, e caminhando nas estradas, com Deus um Cristo sozinho. Você vai voltar, ficarei sempre ao seu lado, eternamente vou dizer, sou mais um apaixonado. Primavera de amor, nasce uma grande flor, e dentro do meu coração, nasce um grande amor. Primavera de amor, nasce uma grande flor, e dentro do meu coração, nasce um grande amor. Seja bom ou seja ruim, se ligou, nosso destino não tem fim. A natureza do amor renasceu dentro de mim. Peço-te perdão, não magoei meu coração. Me entreguei de corpo e alma a uma grande ilusão. Vou desejar para você felicidades, quero ter. Preciso tanto de carinho, preciso de um ombro amigo. Primavera de amor, nasce uma grande flor, e dentro do meu coração nasce um grande amor. Primavera de amor, nasce uma grande flor, e dentro do meu coração nasce um grande amor. Mais uma vez segue passagem, é amor, não é miragem. Tento descrever o que sempre senti por você. Quero te encontrar, através de um beijo mostrar. Não quero nada nessa vida, somente quero te amar. Primavera de amor, nasce uma grande flor, e dentro do meu coração, nasce um grande amor. Primavera de amor, nasce uma grande flor, e dentro do meu coração, nasce um grande amor. Seja bom ou seja ruim, nosso destino não tem fim. A natureza do amor renasceu dentro de mim. Peço te perdão, não magoei meu coração. Me entreguei de corpo e alma a uma grande ilusão. Vou desejar para você felicidade, quero ter. Preciso tanto de carinho, preciso de um ombro amigo. Primavera de amor, nasce uma grande flor, e dentro do meu coração nasce um grande amor. Primavera de amor, nasce uma grande flor, e dentro do meu coração nasce um grande amor. Rafael DJ. Eu não vivo sem você. O nosso amor é lindo, você pode ver. Menina, eu não vivo sem você. O nosso amor é lindo, você pode ver. Pode crer, menina, eu não vivo sem.
apaixonado, menina, eu não vivo sem você. O nosso amor é lindo, você pode crer. Menina, eu não vivo sem você. O nosso amor é lindo, você pode crer. Esta canção, menina, eu não vivo sem você. O nosso amor é lindo, você pode crer. Menina, eu não vivo sem você. O nosso amor é lindo, você pode crer. Você está ouvindo o Funk Mix, sacudindo a galera. Amor, eu sei que tu me amas, mas peço não chores assim, desvenda, DJ. Sei que foi coisa do destino, acontece com qualquer um. Transformei raivas em poemas, e nessa vida eu fui mais um. Mas infelizmente, digo, nosso amor morreu. Nosso amor morreu. Porque a dor desse acidente separou você e eu. Então cadê sua coragem e a vontade de viver? Encare a realidade, sei que feliz você vai ser. Viver. É preciso amar. É preciso esperar. Que ela vai voltar. É preciso pedir. Em suas orações. Todas as fontes de luz transformadas em canções. Então deixe acontecer. Libere a emoção. Solte o grito da garganta. Falando de paixão. Juntos vamos cantar. O brilho está no ar. Tenha sempre esperança. Que ela vai voltar. Amar. É preciso esperar que ela vai voltar. É preciso pedir em suas orações. Todas as fontes de luz transformadas em canções. Então deixa acontecer. Libere a emoção. Solte o grito da garganta. Falando de paixão. Juntos vamos cantar. O brilho está no ar. Tenha sempre a esperança que ela vai voltar. Foi coisa do destino. Porque a dor desse acidente separou você e eu. Então cadê sua coragem e a vontade de viver? Encare a realidade, sei que feliz você vai ser. Porque é preciso viver, é preciso amar, é preciso esperar. Esperar que ela vai voltar. É preciso pedir em suas orações.
DJ Rafael, musicando você. Ouvindo o Funk Mix, sacudindo a galera. Amigas tombar, nós tudo acabou. Nunca imaginava que pudesse acontecer. Pois você jurava que eu não ia te perder. Dizia que me amava, me tratava com carinho. Cheia de amor, me dava mil beijinhos. O que eu sentia e sinto é verdade. Nunca pensei numa infidelidade. Pense bem, não faça me sofrer. Não me despreze, sou gamado em você. Por um momento eu pensei em ser feliz, pois era tudo que um dia eu sempre quis. Mas o ciúme atrapalhou o nosso amor. Obrigas tombar, nós tudo acabou. Sinto tanta falta de você, amor. Dos nossos abraços com ternura e calor. Lembranças carinhosas que me trazem muita dor. Só quem ama sabe, reconhece o valor. Sinto saudades, me arrasto na tristeza. Quando penso em você, minha princesa. Mas tenho fé que um dia irás voltar. Pro seu amor que não se cansa de esperar. Rafael, por um momento, DJ! Eu pensei em ser feliz. Pois era tudo que um dia eu sempre quis. Mas o ciúme atrapalhou o nosso amor. Obrigas tombar, nós tudo acabou. Por um momento eu pensei em ser feliz. Pois era tudo que um dia eu sempre quis. Mas o ciúme atrapalhou o nosso amor. Obrigas tombar, nós tudo acabou. E mais uma vez, eu ficava voltando com a rádio tropical, mandando para toda a gatinha de Vitória, mais ou menos assim, ó. Se ligou. Quando eu te vi no baile, o sonho começou. Meu coração quase parou. Eu novamente te chamei pra conversar. Viver sem você foi não dá. Foi de baile em baile que te encontrei. Logo me apaixonei, mas o destino me deixou na solidão. Você é dona do meu coração. Funk Mix. Eu ainda estou sozinho, precisando de carinho. Precisava mesmo te encontrar pra dizer amor, ainda te amo. Pensei que fosse um sonho. Amor, ainda te amo. Desculpe, mas não me engano. Quando eu te vi no baile, o sonho começou. Meu coração quase parou. Eu novamente te chamei pra conversar. Viver sem você não dá. Foi de baile em baile que te encontrei. Por ti logo me apaixonei. Mas o destino me deixou na solidão. Você é dona do meu coração. Eu ainda estou sozinho, precisando de carinho. Precisava mesmo te encontrar pra dizer amor, ainda te amo. Pensei que fosse um sonho. Amor, ainda te amo.
desculpe, mas não me engano. Aquele bilhete que você deixou, relembrando nosso amor. Mas o destino me deixou na solidão. Você é dona do meu coração. Foi de baile em baile que te encontrei. Por ti logo me apaixonei. Mas o destino me deixou na solidão. Você é dona do meu coração. Você está ouvindo o Funk Mix, sacudindo a galera. Ainda estou sozinho, precisando de carinho. Precisava mesmo te encontrar pra dizer amor, ainda te amo. Pensei que fosse um sonho. Amor, ainda te amo. Desculpe, mas não me engano. Amor, ainda te amo. Pensei que fosse um sonho. Amor, ainda te amo. Sou o galo, não me engano. E mais uma vez, MC Galo, vem trazendo uma canção do fundo do coração para todos os apaixonados. Junto com a Rádio Tropical. Muito obrigado. Vai pra você, MC Galo, sozinho, finalizando aí a nossa segunda sequência do programa Funk Mix, essa versão gravada em 99, hein? Quanto tempo já, hein, DJ? 29, 10, 11, 25 anos atrás, né, gente? 25 anos atrás, tô ruim de conta, hein? Reflexo de ontem ainda. 25 anos atrás foi gravada essa música. Na época, né, gravada aí, uma espécie de versãozinha, né, pro programa Tropical Jovem Mix, que é um programa que já tá no ar aí, ó, desde 86, né, e desde 2000 e... quanto, DJ, que ele voltou? 2003, né, desde 2003 de forma ininterrupta, né, e é um programa de bastante sucesso, a gente tem que respeitar, porque os caras estão na pista há muito tempo e a gente... houve pelo menos desde 92, né, escutando o Jovem Mix, e agora em nova versão e tal, mas o que acontece? Fica sempre gravado, né, esse programa Tropical Jovem Mix, é um programa de sucesso aqui na Rádio Tropical em Vitória, no Espírito Santo. E você aí, de qualquer lugar desse Brasilzão, tem algum programa funk que marcou época aí na sua vida, ou que marcou época na sua vida e tá no ar ainda até hoje? Manda pra gente aí nos comentários, que eu quero fazer aí a divulgação e também, é claro, saber, né, a opinião de vocês. Daqui a pouquinho nada, DJ. Vamos lá pros alôs, né? Pra rapaziada que tá curtindo a gente aqui, ó. Cadê? Deixa eu abrir aqui, DJ. Meus amigos lá da Serra curtindo a gente. Cariacica também curtindo. Obrigado pela audiência. A todos os meus amigos cariocas lá do Rio de Janeiro estão curtindo a gente também. Obrigado pela audiência, pelo carinho. Também tem uma galera bacana em Colômbia, lá nos Estados Unidos, curtindo a gente. Obrigado pela audiência. Aracruz também, aqui, região norte do estado do Espírito Santo, curtindo a gente. Obrigado pela audiência, pelo carinho, tá bom? E Vila Velha também curtindo a gente. Obrigado. A toda a grande Vitória em peso curtindo aí o programa Funk Mix. Eu ia falar Tropical Jovem Mix, mas curtindo aí o programa Funk Mix. Obrigado pela audiência, tá bom? E no meu Facebook, vocês estão ouvindo aí, vocês estão vendo, né? Só a metade do meu... Deixa eu abaixar mais um pouquinho aqui. Vocês estão vendo só, tá com aquele desenho do Tom e Jerry. Desenho do Tom e Jerry, onde mostrava só as canelas, né? Dos personagens, dos figurantes mais velhos, né? Então a galera, ninguém tá me vendo. Tá vendo só a metade do meu nariz pra baixo. É que é pra mostrar a controladora, né? Deixa eu me abaixar aqui. Agora vocês estão me vendo legal aí do meu Facebook. Você que tá curtindo o programa Funk Mix no meu Facebook. Alô, alô, José Claudino, meu grande amigo Zé Claudino, lá em Alagoas, curtindo a gente. Vilmar de Oliveira, Adeilson Bredas, meu grande amigo, obrigado pela audiência. DJ Vicente Melo e também o DJ Fábio Brasil, curtindo a gente aí com imagens e áudio, né? Deve estar gravando o programa, que vai a reprise do programa no ar, sexta-feira, 18h, aqui na BRVixFM.com, a rádio que tem charme feito com amor e carinho por você e pra você, meus amigos. 4h30, aliás, 5h02, né? 5h02. Deixa eu dar uma passada aqui
na agenda, né, gente? Na agenda dos DJs. Vem aí, ó, a 36ª edição, como eu havia dito anteriormente, a 36ª edição do Encontro de Vinil, dia 7 de abril, lá na quadra do bairro Jesus de Nazaré, um dos melhores eventos de vinil que existem. Está na sua 36ª edição, dia 7 de abril, domingo. Anote na sua agenda a partir da 1 da tarde, com lista aberta até as 6 da tarde, lá na quadra do bairro Jesus de Nazaré. E a entrada é franca, né? Equipe Encontro do Vinil apresenta 30ª edição do Encontro do Vinil lá no bairro Jesus de Nazaré, com apoio total do Instituto Mão na Massa. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa que tá rolando aí, né? Com certeza. Deixa eu ver o grupo aqui, Grupo Baile das Antigas. Acho que não tá rolando não, que nem tá aparecendo aqui no meu feed, mas vamos lá. Baile das Antigas, geralmente lá eles colocam, né, algumas festas, né, que vão acontecendo. Nossa, tô olhando aqui, eu tenho até essas músicas todas gravadas. CD Festival, aliás, vinil, né? Vinil Festival Funk, é ao vivo, é um vinil onde foi gravado aí os raps, né? Vencedores dos festivais. Tem rap do festival, Pare de Brigar do MC Mascote, Dandy Tafarel, né? Com rap do festival, rap do trem, Marcelo e Pulunga, rap do Curral, Marcelo e Padilha, rap das montagens, MC Galo, rap da desilusão, MC Marcelo. Marcelo e Padilha, né? 98 conto, cara. 98 conto, é mole? Então você que tem esse vinil, sabe que ele tá valendo uma grana, né? Mas voltando aqui pros eventos, não tem nada aqui, né? Nada, nada, nada. Vamos lá, só então, dia 7 de abril, a edição especial aí, a 36ª edição da Festa do Vinil, do Encontro de DJs lá na quadra de Jesus de Nazaré, aqui em Vitória. Lá em Vitória, melhor dizendo, né? Vamos abrindo a nossa sequência rap. MC Stone Guará, rap da esperança, tá de Deus pra você. Funk Mix. Se ligou. Bora. Alô, meu amigo Gilberto. Tamo junto, irmão. Cidade de Deus de novo, aí vem dançar.
jornada de felicidade é fé em Deus. Forte é a fé da uma, uma nossa amizade. Faltando a cura sem mistura, fé em Deus. Com paz, justiça, liberdade pros amigos. A jornada de felicidade é fé em Deus. Forte é a fé da uma, uma nossa amizade. Demoroso a com a gente. Sendo cara, eu tô doideiro. Aqui ninguém é diferente. Basta ser de verdade um amigo leal. Diretoria, mesa 7. Força maior sempre presente. E quando vai alguém de pedra, é porque quis quebrar corrente. Eu não mando recado, a exceção é pra você. O bandido já tá ligado. Tu aprenda a viver com fé e Deus. Copa, justiça, liberdade pros amigos. Rajadas de felicidade é fé em Deus. Forte é a fé da uma, uma nossa amizade. Falcão é pura, sem mistura, fé em Deus. Copa, justiça, liberdade pros amigos. Rajadas de felicidade é fé em Deus. Forte é a fé da uma, uma nossa amizade. Falcão é pura, sem mistura. Cantando pela cidade, expressa mais pura humildade. E me pego em orações. Mas se bamba de ralo e só Deus dará o perdão. Eu não rendo homenagem e sim saldo os amigos. Sem neurose não tem graça. Se demorou, canta comigo. Cliente, sai da rua que o BS vem passando. Você já ficou abalado e de graça tá vacilando. Quando embarcar na vacileia, só desce na Vacilândia. Se liga, a pista não é creme, muito menos de Neilândia. Fé em Deus, compa, justiça, liberdade. Rajada de felicidade é fé em Deus. Forte é a fé da uma, uma nossa amizade. Falcão é pura, sem mistura, fé em Deus. Copa, justiça, liberdade pros amigos. Rajada de felicidade é fé em Deus. Forte é a fé da uma, nossa amizade. Falcão é pura, sem mistura. Só da roça da zona sul, Pedra Lisa e o Borel, Vila Aliança, Nova Holanda. A nata do Dendê, bem boizada, sinistra, melhorão de Guadalupe. Dentro e fora da cidade, quem falta o que me desculpe é fé em Deus. Copa, justiça, liberdade pros amigos. Rajadas de felicidade é fé em Deus. Forte é a fé da uma, uma nossa amizade. Falcão é pura, sem mistura, fé em Deus. Copa, justiça, liberdade pros amigos. Responsa, se me entenda, por favor. Pois o movimento funk é bagulho.
bagunça não é caô. Tem muita gente séria que aqui está trabalhando. Se você quer ajudar, não fique sacaneando. Mas o DJ faz mixagem e a massa vem dançar. Demorou. E você não tem motivo pra querer atrapalhar. Porque o baile funk é o nosso lazer. Performa junto com a gente que você vai entender que muralha de aço. Demorou. Baixa ruim de rachar. Do bem é um amigo, tem que respeitar. Porque a muralha de aço é o rolo compressor. É o complexo do bem, é o bonde do bomba formou. Oi, tapa, pontapé, tem muita pancadaria. Se você quer brigar, vai brigar na academia. Eu já falei que o baile funk responde é área de lazer. Puxe seu bonde pro baile, te divirta pra valer. Planta a semente do amor. Demorou. Para ela florescer. Você planta ao contrário, claro, vai se aborrecer. A vida é uma escola que vem te ensinar. Se você cobra o respeito, também tem que respeitar. Quantas gatas no baile, na intenção de formar. Demorou. Vem com o rolo compressor que a muralha vai se empolgar, gente. Muralha de aço, rocha ruim de rachar. Demorou. O ponto do bem é um amigo, tem que respeitar. Porque a muralha de aço é o rolo compressor. É o complexo do penha, o bonde do bomba formou. Quatro bica, pedra do sapo. Homem de baixa tuba. Cruzeiro, Morro da Fé. Rua 14, Rua A. Brota Nova Brasília. E o complexo do alemão. Foi tudo isso que eu falei. É contexto do penha. Foi tudo isso que eu falei. É contexto do penha. Brota Nova Brasília. E o complexo do alemão. Cruzeiro, Morro da Fé. Rua 14, Rua A. Tubica, pedra do sapo. Homem de baixa tuba. O bonde é da disciplina. E a verdade dói. Pois quem manda essa mensagem é o Robinho e o John Boy. Pois quem manda essa mensagem é o Robinho e o John Boy. O bonde é da disciplina. E a verdade dói. Gente, muralha de aço. Rocha ruim de rachar. O bonde do bem é um amigo. Tem que respeitar. Porque a muralha de aço é o rolo compressor. É o complexo do penhão, o bonde do bomba formou. O baile é nosso, ahá, uhul. Rafael, o DJ. O baile é nosso, ahá, uhul. Alegre!
livro e vocês têm que ir lendo. Pouco com Deus é muito, muito sem Deus é nada. E na vida do crime é a maior enrascada. Escute meus amigos, que agora eu vou dizer. E não entre no crime que tu vai se arrepender. É uma vida errada, tudo ilusão. Se liga meus amigos, que não tem futuro não. No começo tu arruma dinheiro e mulher, mas no final de tudo tu vai ver como é que é. Escute meus amigos, que agora estou falando. E porque nessa vida tu está se acabando. E você que é jovem, não entre nessa vida. Arrumei um trabalho antes de cabeceguir. E eu sou o Geleia, um cara social, cantando esse rap é para tudo pessoal. Muita gente sofrendo, inocentes estão morrendo. Se liga meus amigos, no Brasil tá acontecendo. E moramos no morro, cê tem que entender. Nós somos sofredor, queremos sobreviver. Cantando esse rap é pra toda a população. Para que a violência informa a união. Demorou de sua mulher, ai coração. Você, você, menina, solta! Você, você, legal, vai lá. Cherry Brown, vai lá, vai gris, vem, vai lá. Cherry go, vai lá, tu vai lá, vai lá. Você, você, menina, história de amor. Cherry Brown, vai lá, vai gris, vem. My life, my life, to my life, olá! Tua história, história de amor. Você, você, legal, olá! Você, você, menina, história de amor. Olá, cara! Na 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 na. Ai, coração, vamos levar, vamos levar. Era o primeiro, quando acabo de chegar. Ih, mas eu não posso mais te controlar. Me abraço forte, quero ver tua mulher. Ih, na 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 na. Bora. Eu não posso mais voltar. Ai, coração, bora lá. Era o primeiro, quando acabo de chegar. Ih, mas eu não posso mais te controlar. Me abraço forte, quero ver tua mulher. E... vamos lá, Celia, pare de brincar. Celia, pare com o pai pra pensar grande. Celia, pare de brincar. Celia, pare com o pai pra pensar. Você que curte vai partir na tua cabeça. Não, não, não. Socializado, eu palestro pra menor.
cima. Relatos de uma vida cheia de sofrimento. Abala tua estrutura e mexe com sentimento. Meus tempos de criança, morador da favela. Amei aquela jovem, já não estou mais com ela. Problemas que eu tive na vida conjugal. Estou esperança e no meu Deus muita fé. E um dia atrás das grades eu fiz a reflexão. Encontrei na palavra minha libertação. Hoje recuperado eu levo a vida melhor. Dissocializado eu palestro pra menor. Pra que eles não se iludam com o que a vida ensina. Estou com Jesus Cristo e dei a volta por cima. Hoje recuperado eu levo a vida melhor. Você é que eu parei pra pensar. Preciso de uma chance para me levantar. Rever os meus conceitos junto à sociedade. Buscando a Jesus Cristo o caminho e a verdade. Então olhei pro alto e clamei por Jesus. E no meio das trevas eu vi um rastro de luz. Ele me libertou dos vícios da perdição. Tomou-me pelos braços e me deu direção. Pra vida que eu vivia, nunca mais vou voltar. Hoje recuperado eu levo a vida melhor. Socializado eu palestro pros menores. Pra que eles não se iludam com o que a vida ensina. Estou com Jesus Cristo e dei a volta por cima. Hoje recuperado eu levo a vida melhor. Socializado eu palestro pros menores. Pra que eles não se iludam com o que a vida. Estou com Jesus Cristo e dei a volta por cima. Dá pra você, finalizando a nossa terceira sequência do Funk Mix, ressocializado com Márcio do Cacu, e agora é Márcio de Jesus, né? Antigamente era Márcio do Cacu, depois que ele se converteu, agora é Márcio de Jesus. Linda canção pra você, pra gente finalizar bem aí a nossa terceira sequência, né, do programa Funk Mix, pra você, meu amigo, minha amiga. Até às 6 prossegue o programa Funk Mix, daqui a pouquinho, às 6 da tarde, sempre que eu tenho o programa lá Década, com meu amigo DJ Fábio Brasil, melhor da House Music, Hip Hop e muito mais, das antigas até os dias atuais. Então, não perca, daqui a pouquinho, 6 da tarde, coladinho com o Funk Mix, que eu tô doido que acabe, que eu tô cansado. Coladinho com o Funk Mix, tem pra você o programa La Década. Não perca, hein? Seu domingo fica muito mais gostoso com a gente aqui no programa Funk Mix, gente. Vamos lá, 995-19-4461, 995-19-4461 é o telefone da sua participação, né? É isso aí. Vamos lá. Ah, tá, muito bem. Você tá curtindo aí o programa Funk Mix, né? Deixa eu baixar aqui meu retorno. Quero mandar um grande abraço pro meu amigo Gilberto Rebonato, tá curtindo a gente, né? Deus abençoe essa nova fase aí, irmão. Obrigado pela audiência, pelo carinho, valeu? É domingo, gente, é domingo. É dia de você curtir funk da melhor qualidade aqui no programa Funk Mix. É domingo, é dia de você, depois do almoço, né, dar aquela pestana bacana. Pra você que tomou todas ontem, daquele. Tá naquela ressaquinha, né? Nada melhor que você curar sua ressaca curtindo a gente, né? Curtindo o programa Funk Mix. Muito bem! 995-19-4461, 995-19-4461 é o telefone aí da sua participação. E é claro, você pode estar compartilhando a gente no Facebook, você pode estar também curtindo a nossa live. Já estamos no Facebook lá, né? Que é o Rafael Peirin, é o Rafael Peirin, Facebook, Rafael Peirin. Procura lá, siga a gente, mande convite, peça sua música, participe da nossa programação.
Também estamos no Instagram, arroba Programa Funk Mix, né? E é claro, no 995194461, 995194461. Vamos de música? Última sequência já pra você, começando com a montagem. É o Cid. Sequência de montagens pra você, agora montagens nacionais. Aumente o som, curta, compartilha, peça sua música e vamos dançar. Mixagens. DJ Rafael.
Você está ouvindo o Funk Mix, sacudindo a galera. Sou Pedro Lenhador, eu sou Pedro Lenhador. Pau, pau, papai, com muito amor, vamos todos ajudar. Pau, pau, papai, com muito amor, vamos todos ajudar. Pela estrada bem cedinho, pela estrada bem cedinho. Pela estrada bem cedinho, vamos todos a cantar. Pela estrada bem cedinho, vamos todos a cantar. Pela estrada bem cedinho. Você está ouvindo o Funk Mix, sacudindo a galera. Eu queria acabar com vocês, não servem pra nada. Não fala assim. Chame o Dramoli. Fraco demais. Não vai conseguir. Eu vou gostar de derrotá-lo novamente. Está fraco demais. Não vai conseguir. Tá bom. Não vai. Tem competente. Devia acabar com você. Tudo bem. Vamos detonar esse rato nojento. Preto, branco, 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 preto, branco
quanto tá branco, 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 quanto tá, quanto tá preto, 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 quanto tá, quanto tá branco, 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 quanto tá, quanto tá branco, branco, branco. DJ Rafael, musicando você. Yeah.
opa, lhe chupei, tá pra curtir e pra dançar, se ligou. Opa, lhe chupei, tá pra curtir e pra dançar, dançar. Opa, lhe chupei, tá pra curtir e pra dançar, dançar. Opa, lhe chupei, tá pra curtir e pra dançar, dançar. Opa, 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 lhe chupei, tá curtir e pra dançar, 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 dançar. Eu sou mal. Você está ouvindo o Funk Mix, sacudindo a galera. Mal mesmo, mal mesmo. Eu sou mal mesmo.